Olá pessoal, tudo bem? Espero que sim, que estejam todos bem. Gente, hoje eu vim fazer esse vídeo aqui pra vocês. Uma inscrita me perguntou que tipo de adubo que eu uso. Gente, eu uso, olha, o Bokashi. Eu não sei a marca, tá, gente, desse Bokashi, porque faz tempinho assim que eu comprei e virei nesse pote que comprei. Eu acho que foi um saquinho de 1 quilo, mais ou menos, mais. Esse Bokashi que eu compro e uso esse adubo aqui, ó. É o Forte Code 15912. Ele é bem completo, gente. Ele é bem completo. Ele vem o micro e os macros nutrientes, que é bom para as orquídeas. Então, ele é bem completo. Eu gosto muito dele. Eu uso ele nas minhas orquídeas. Aí, gente, como que eu faço? Eu faço assim, ó. Espero que esteja dando pra vocês. Deixa eu baixar mais um pouco aqui. Desculpa, gente, se tremer aí. Olha, gente, eu pego o TNT, corto assim, ó, um pedacinho do TNT, ponho uma colher assim do Bokashi, bem assim, ó, dentro aqui. Pego um pouco do basacote, olha, gente, um tanto assim, ó, eu não conto, tá, as bolinhas, porque se eu for contar pra fazer as trouxinhas, fica o resto da vida. Eu ponho um tanto assim, ó, ponho junto, gente. Por que que eu ponho junto? Porque esse Bokashi que eu comprei, só não tô lembrando a marca dele, ele é de 4 em 4 meses pra trocar. E o basacote é 5 meses, que é o 5M, ó. É o 5M. Então, dá diferença de 1 mês, gente. Por que que eu faço isso? Eu ponho junto, não faço uma trouxinha de cada. Até porque eu tenho bastante orquídeas. Ó, gente, eu faço uma amarração com o mesmo pedacinho do TNT. Eu podia amarrar o barbante, mas sabe por que que eu não ponho o barbante, gente? Eu amarrava com o barbante, mas o barbante, por causa do Bokashi, ele apodrece muito rápido. E então, a trouxinha acaba abrindo. Aí, eu prefiro esse daqui. Amarrar com o próprio TNT. Ai, gente, como eu tava falando pra vocês, eu coloco junto, porque o... É diferente de 1 mês, cada um. Corta o excesso, fica bonitinho. Já fiz aqui, ó, bastante trouxinha, ó. Tem umas que eu até que amarrei com barbante mesmo. Fiz esse pote todinho já, ó, com trouxinha, pra me trocar nas minhas orquídeas, que agora é o começo do mês, agora que vem, agora eu preciso trocar. É o que eu tava falando pra vocês. Eu coloco porque a diferença é de 1 mês. Então, ela não vai estar sem nutriente total. Ela vai estar sem o nutriente do Bokashi, porque o Bokashi vence, né? Com 4 meses ele vence, mas ela vai ficar recebendo o nutriente desse ainda 1 mês. Aí depois eu já faço a troca de 5 meses. Eu faço uma tabelinha de adubação. E aí, gente, eu só faço essas, fazia só essas duas adubação. Agora eu estou usando o cálcio. Até eu vou pausar aqui, vou ali pegar para mostrar pra vocês. Gente, eu voltei aqui, ó. Eu estou usando esse cálcio aqui, que eu mostrei pra vocês no outro vídeo. Como, gente, as orquídeas minhas são em tronquinhos, eu estou usando este cálcio aqui uma vez por mês. Agora, dia 29, eu vou fazer a adubação delas com o cálcio. Vou tentar ao máximo fazer um videozinho pra vocês. Ó. Estou pondo uma colherzinha, gente. Essa aqui ainda é grande. Só pra me demonstrar pra vocês. Assim, ó. Até menos, ó. Assim, ó. Para cada 1 litro de água. Então, como eu tenho o pulverizador de 5 litros, eu estou fazendo... Ponho 5 colherzinhas a cada 5 litros de água. E uso o enxofre, gente. Como ele é um... Como se fosse um repelente para as orquídeas, que ele protege elas de cochonilhas e outros insetos. Ele também é uma adubação
as orquídeas. É o que eu uso a cada um mês. Eu intercalo, tá, gente? Tipo assim, eu ponho o cálcio, aí eu espero passar 15 dias pra mim pôr o enxofre. Eu não ponho tudo junto, não. Porque pode causar algum malefício para as orquídeas. Por quê, gente? O excesso de adubação também faz mal para as orquídeas. E a falta de nutrientes também faz mal. Então, gente, uma coisa que eu sempre converso com meu esposo, eu falo. A gente não pode ver tudo quanto é adubo que a gente vê na internet, as pessoas usando, e comprar e pôr nas nossas orquídeas, porque vai sim fazer mal para elas, vai intoxicar, porque ela fica uma sobrecarga de nutrientes. Então, acaba fazendo mal, pode queimar as ponteiras das raízes, pode queimar as folhas. Tem gente que acha que colocar muito adubo nelas, elas vão turbinar de flor e tal e broto. Não é assim, gente. Elas precisam assim dos nutrientes, mas também com moderação. Como eu sempre digo, o pouco é muito. Então, se o fornecedor, o fabricante fala para você é uma colherzinha rasa deixar do cálcio, eu não vou pegar, gente, uma colher assim, ó, desse tamanho aqui, ó, cheia, que é uma colher já grande, para cada um litro de água. Você vai matar a sua orquídea, você pode atrasar a floração dela, você pode queimar as raízes dela, pode causar várias coisas para as orquídeas. Então, não jogue muito o adubo. Você põe na sua tabela um adubo que seja completo e use só aquele. Não precisa usar muitos adubos que vai fazer mal. E a falta também, gente, de nutrientes para as orquídeas também fazem mal. Elas desenvolvem menos, elas soltam a brotação mirradinhas, como acontece com muito também. Então você tem que equilibrar, gente, a adubação das suas orquídeas. Você não pode ter muito e nem pouco. Você escolhe um adubo que seja completo. Eu escolhi esse, que é bem completo. Uso orgânico, que ele é muito bom para as brotações e o enraizamento. E o cálcio, que eu estou usando agora, é orquídea, gente, que são em troncos, que são raízes aéreas, igual as minhas, é uma vez ao mês. Porque elas precisam de mais nutrientes, porque elas estão com as raízes nuas, as raízes aéreas. Agora, as que estão em vasos, quem cultiva em vasos, não faça adubação com cálcio uma vez por mês. Faça a cada 3 meses. Porque senão o excesso vai fazer mal. Gente, então essa é a parte da adubação que eu queria passar para vocês. A pedido de uma inscrita que me perguntou qual é o tipo de adubo que eu usava. E estou passando, mostrando para ela. Então, eu fiz a trouxinha, mostrei para ela que eu ponho tudo numa trouxinha só. Eu não faço separado, até porque eu tenho bastante orquídeas. E eu acho bobagem, gente, que é diferente de um mês. Então, o bokashi vai estar aqui vencido, né? E mas ela vai estar recebendo nutrientes do outro adubo do forte coach ali, que ele vai estar liberando nutrientes para ela. Então, ela estou fazendo adubação com enxofre, com o cálcio, ela não vai sentir tanta falta do bokashi. O bokashi é só como se diz, um complemento para elas. E as minhas orquídeas estão super bem florindo, estão explodindo de raízes, brotações novas. Vou fazer um vídeo mostrando para vocês os brotos delas, o enraizamento certinho. Gente, hoje é capaz que chegue as minhas orquídeas que eu comprei no orquidário. Eu quero vir aqui mostrar pra vocês, tá? Então, gente, esse é o vídeo que eu queria fazer pra vocês. Espero que vocês gostem. Um abraço a todos e fiquem com Deus.